Beleza, mano, Chuck aqui, sejam todos muito bem-vindos, galera, a mais um vídeo aqui do canal, pessoal. E bom, dessa vez eu tô aqui pra dizer pra vocês a seed secreta do MCP, uma das seeds secretas, que é a seed do The Walking Dead, só que no MCP, cara. Isso é basicamente que The Walking Dead, já vocês vão entender por quê. Mas essa seed, logo de cara, eu quero explicar pra vocês que é uma seed abandonada aí, né, mano? Uma vila abandonada, dois zumbis, tá? Que foi adicionada na 0.15 aí pelos desenvolvedores da MCP, tá? Essa seed aqui é basicamente, eu vi lá no canal do Sir Flash, ok? O canal dele vai estar na descrição com os créditos aí, junto com o download também da 0.15 e junto com essa seed aqui também, tá? Bom, vocês vêm aqui em jogar, vocês vão vir aqui em criar novo mundo, avançado, e aqui em semente, vocês vão colocar aqui a semente aqui do a seed aqui, né? Que é menos esse traço aqui, 20, 5, 1, 6, 9, 9, 104, tá? Eu acho que é assim. Ah, então o mundo tem que estar infinito, ou então criativo, ou sobrevivência, tá? Tanto faz. Eu vou entrar no criativo aqui e a gente vai estar nascendo aqui, né, cara? Como vocês estão vendo, a gente vai estar nascendo aqui. Deixa eu colocar aqui esse bloco. A gente vai nascer aqui nesse mesmo local, ok? Daí então a gente olha para essa árvore aqui. Como vocês vão poder ver aqui, ó, a gente vem reto aqui, ok? Vamos ir reto aqui, isso aí, a gente ir reto por aqui, seguindo aqui essa parte aqui, e a gente vai estar encontrando aqui já uma casa, né, cara? E, velho, olha só, pra quem assiste, só pra quem assiste mesmo The Walking Dead, vai logo olhar, velho, vai ver que é tipo The Walking Dead, cara, tá ligado? Sabe aquelas igrejas lá do zumbi, sei lá que porra é, eu não assisto muito, mas eu lembro que tinha igrejas assim no The Walking Dead. Olha bem pra esse aqui, pra vocês verem se não parece, cara, parece muito também, o estilo da casa também. É bem como uma vila abandonada aí, né, cara, que os zumbis abandonaram e eles criaram aí, abandonaram, né, cara. E os villagers são muito espertos mesmo. E acho que por aqui não vai ter nenhum, não tem nenhum villager por aqui ainda, né. E não tem villager nenhum, cara, não tem villager nenhum normal, só tem villager zumbi, tá, cara. Tem esse poço aqui muito grande aqui também pra vocês olharem lá dentro. Aqui também tem teias de aranha aqui que vocês podem tentar aproveitando. Mano, tem várias coisas aqui. E cadê os zumbis que não tá aqui, cara? Os zombie villager. Ele aparece mais assim no survival e à noite, cara. À noite fica muito cheio, então é muito bom pra vocês estarem vindo aqui, explorando aqui com seus amigos aqui essa incrível seed aqui, né, cara, da Vila Zumbi, ou basicamente mais conhecida como Vila do The Walking Dead. Galera, esse foi o vídeo, mano. Eu espero que todos vocês tenham gostado. E se você gostou, não esquece de avaliar o vídeo aí com seu like e se inscrever no nosso canal, caso você ainda não for inscrito, cara, que vai estar me ajudando muito mesmo, ok? Se você se inscrever aí no nosso canal, vai estar me ajudando muito. E também deixar aí o vosso like aí, cara, que vai estar ajudando pra caramba mesmo. Vocês deixando o like aí vai estar me ajudando muito, muito mesmo com like. Vou estar ficando muito feliz, ok? E também quem puder compartilhar aí com seus amigos aí, cara, vai ser muito da hora, cara. Vai ser muito da hora vocês estarem compartilhando aí com seus amigos. Eu vou ficar muito, muito super feliz, ok? Vamos lá, galera, tentar bater 200 likes nesse vídeo. Não esquece do comentário também, que é muito importante. Mas é isso, galera. Valeu, falou e até mais. Fui! It's